O mês de outubro é marcado pela cor rosa e a intenção é alertar a sociedade sobre o diagnóstico precoce do câncer de mama. Durante o fim de semana em Patinga foram realizadas várias ações de conscientização, entre elas agendamento de mamografias e exames preventivos. Outubro é o mês dedicado à conscientização sobre a saúde da mulher. E elas não perdem tempo, principalmente quando se fala em câncer de mama. Eu sempre faço esse exame, né, para poder estar tá prevenindo né, o câncer, né, tanto de mama quanto do colo de útero, né? Então, todo ano eu faço esse exame. A prevenção, para mim, ainda que não tenha plano de saúde, é o melhor remédio que tem para a gente. E essa campanha hoje veio a calhar. Todo mundo ficou muito feliz de ser chamado em casa para fazer o preventivo. Foi extremamente importante. No último sábado, esta unidade básica de saúde em Patinga realizou diversas atividades para conscientizar a população sobre a importância de prevenir o câncer de mama. Durante toda a manhã, as mulheres receberam atendimento para exame preventivo Agendamento de mamografias e teste rápido para detecção de infecções sexualmente transmissíveis. Cristielli é estudante de enfermagem e por isso ela sabe bem a importância dos exames. É um ato de amor com o nosso corpo quando a gente faz o exame preventivo, né? Porque dependendo ali da patologia, a gente consegue descobrir ela no preventivo, no exame de preventivo, né? E é importante também porque ali na hora do exame de preventivo vai ser realizado né, o exame das mamas pelo profissional enfermeiro. É, que se ele identificar qualquer normalidade, nódulos, ele já vai encaminhar para um mastologista, já vai investigar a causa disso. Né? Além dos exames, neste espaço as mulheres ganham cuidados especiais. Aqui elas recebem massagens, limpeza de pele e já saem de sobrancelhas prontas. De acordo com o Ministério da Saúde, o câncer de mama é o tipo mais comum entre as mulheres. É também a primeira causa de morte por câncer em mulheres no Brasil. A incidência e a mortalidade tendem a crescer progressivamente a partir dos 40 anos. Por isso, este enfermeiro esclarece que o diagnóstico precoce ainda é o maior aliado para o tratamento rápido e eficaz da doença. Quanto mais cedo né, chegar um diagnóstico né, de, uma, de uma doença, de um câncer, maiores são as chances de tratamento e de cura dessa mulher. Por isso, é importante a gente estar sempre atento à prevenção né, e, caso aconteça, Iniciar o tratamento precoce.